1,5 milhão de visitantes ao ano. Os bulevares foram resultados de um cuidadoso trabalho de restauração dos armazéns do porto da capital paraense. Os três galpões de ferro inglês são um exemplo da arquitetura característica da segunda metade do século XIX. Os guindastes externos, marcas registradas da estação, foram fabricados nos Estados Unidos no começo do século XX. Já a máquina a vapor, em meados de 1800, fornecia energia para os equipamentos do porto. Olha a dimensão desse rio. Olha isso, gente. E esse não é o Amazonas, tá? Este é o Armazém 2, o Boulevard da Gastronomia. Aí é a entrada para o Galpão 3, conhecido como Boulevard das Feiras e Exposições. Mais um pouquinho das docas, aqui. Muito lindo o lugar, gente, muito lindo mesmo. Aqui é o outro lado da estação das docas, que tem o lugar do Vale Verde, que tem um passeio de barco no final da tarde no pôr do sol. Depois que a chuva passa, aí todo mundo vai passear também. Eu super indico. Hoje o tempo aqui tá meio nublado, mas mesmo assim dá para fazer o passeio. Eu não sei se vocês conseguem perceber, mas aí o piso, as cadeiras, mesa, tá tudo molhado. Gente, caiu um chuvarel, um chuvão. E de repente, puf, parou. É desse jeito que acontece aqui em Belém. Aqui é o terminal de passageiros, onde nós embarcaremos para o passeio de barco na Bahia e a Guajará. É por isso que podemos dizer que, para amanhecer ou entardecer, a estação das docas é sempre uma ótima opção. Bora dançar esse carimbó aí, tá todo mundo convidado, viu? Bora passar na frente da estação das docas só pra se amostrar, capaz, né? Pra quem não veio passear. Simbora! Agora estamos vendo a estação das docas por um outro ângulo, pela Baía de Guajará. O lobo malandro foi passear lá no Marajó. Comeu de tudo, mas vivia numa tristeza só. O urubu lhe perguntou: o que se passa, compadre? Tô com saudade da minha branca. Tô vendo o peso da sacanagem. Lá eu sou popstar, no meio da malandragem. Fico bem lá fora, na entrevista, na reportagem. No meio do pitiu, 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 no meio do pitiu.
pichu, meio do pichu. Carimbó, olha só, que maravilha. A gente tá chegando já no finalzinho desse passeio, né? O Adelson daqui a pouco vai fazer as considerações finais e para depois a gente convidar todo mundo para aquela festa, Adelson, a festa do Carimbó, né? Estamos passando aqui na frente da estação que o Adelson falou pro pessoal. O Espírito Santo já foi por lá, já conheceram, né? Já disseste para ele como é que toma açaí aqui em Belém, Adelson? Com farinha. É, porque chegar aqui, me dá um açaí, o paraense vem com aquele sorrisão, vai te dar o açaí com todo prazer. Me dá uma banana. Olha a banana. É, muito bem, que aqui açaí não é com banana, é com granola, nem também com, que mais? Leite, com leite, com mel, nada disso, nada disso. É com farinha, farinha de mandioca, daquela baguda, que tu vai comendo obturando o dente. Mas fica tudinho ali. É, porque o nosso açaí é... Agora eu estou dentro da estação das docas, já anoiteceu, e eu estou no andar superior. Estamos voltando do passeio de barco que nós fizemos. Vez agradeço a você que ficou comigo até agora nesse vídeo, muito agradecida mesmo. E vejo os outros vídeos de Belém, passeios maravilhosos, muita coisa legal, muita coisa bonita do nosso Brasil. Beijos, fiquem todos com o Papai do Céu e até o próximo vídeo. Tchau!